Após várias denúncias anônimas, a Polícia Civil, através do Departamento de Narcóticos, o DENARC, lograram um êxito em prender o suspeito identificado como Emerson Melo da Silva, de 34 anos, por tráfico de drogas em uma residência localizada na Rua Lageado, no bairro Costa de Silva, na Zona Norte de Porto Velho. De acordo com as informações, os policiais receberam uma denúncia anônima de que o suspeito estaria comercializando drogas em uma residência. Foi feito, então, um deslocamento até o local e os agentes do DENARC conseguiram interceptar o suspeito. Durante a revista na residência, foi encontrado 6 quilos de maconha, uma quantia em dinheiro, além de um revólver calibre 38 com munição, que, segundo a polícia, pertence a uma empresa de vigilância. Emerson já possui passagem pelo sistema prisional e é monitorado por tornozeleira eletrônica. É, tudo começou com, com a denúncia, né? O 97, quando a gente começou a acampanar o, o vulgo mimi e hoje logramos o êxito de fazer essa apreensão dessa grande quantidade de droga lá na, na residência dele ali na Costa e Silva e ele a todo tempo colaborou e entregou mais uns outros pedaços que ele tinha lá e na, na revista dentro da casa dele achou mais esse revólver aí que segundo ele ele disse que é para segurança dele mas nas pesquisas aqui já vimos que pertence a uma empresa de segurança provavelmente deve ter sido furtado ou roubado a gente não pode afirmar mas provavelmente foi uma dessas duas coisas e nós vamos continuar com a investigação para ver se chegamos até o fornecedor dele. Preso em flagrante, Emerson veio conduzido aqui para a sede do Denarc, onde ficará à disposição da justiça. As imagens são de Joás Ferreira e Yuri Fragoso para o plantão de polícia, o retrato da realidade, sem retoques.